Fala aí galera, hoje trazendo para vocês mais um vídeo no canal e desta vez a gente é um jogo de terror indie distribuído pela Ratalaika, que faz vários jogos aí fáceis de vocês fazerem o 100%, né, no caso o 1000G ou no caso aí no PlayStation a platina, tá? Esse aqui é um jogo de terror chamado Trenches, como eu já disse, que são trincheiras. Para quem não tá ligado, trincheiras são aquelas paradas, né, aqueles fossos de guerra, que são tipo paredes do lado direito e esquerdo. E esse game se passa na Primeira Guerra Mundial. A gente é um soldado que veio parar nas partes inimigas e temos que voltar para nossa família, tá? O jogo só tem inglês, não tem muito o que mexer, então sem mais delongas, tem o modo sem jumpscare, não. Vamos com jumpscare, vamos lá. Começar então, tá? Um soldado não luta porque é por pessoas que odeiam. Ah, não deu pra ler. Eu vou deixar essa frase traduzida aí pra vocês. Trincheiras, algum lugar de German. Trincheiras 1941. Ó, tem um pernas, mano. Tá, eu ando. Dou um zoom. Corro. Eu não pulo. Eu dou uma entortadinha. Ok. Começou. Cara, a ambientação tá bem interessante. Ó, tem alguma interação aqui. Se esconder. Ih, rapaz. Eu pisco também. Eu não gosto muito dessa mecânica de piscar. Mas tudo bem. Ok. Tá. Então a gente pode jogar isso em algum lugar. A gente tem... Como sobreviver à solidão da injúria na batalha, né? Aí tem aqui algumas dicas, ó. Se esconder, não correr sempre, né? Só correr quando necessário. Ter cuidado com a estamina e tal. Ok. Tô ouvindo uns assobios. Ou posso vir pra cá? Aqui eu me escondo, né? Não, aqui não. Tem um texto aqui. Ok. Tá, achamos uma casa bem sinistra aqui. Tem mais uma nota. Meu nome é Junior Tommy Allen. Eu sou um membro da terceira parte da tropa. E pelas ordens do comandante, a gente tem que limpar as trincheiras, né? Cara, guerra é um bagulho muito tenso, né, mano? Decapitado e decomposto, um soldado. Caralho, mano. Foi humilhado e executado numa parte deserta. Nossa. Tá. Ok. Tá. Ó, tem uns corpos mortos aqui. A gente esconde aqui? Agora é o seguinte. Eu vou me esconder de quê? Está trancado, acho uma chave. Ok. Nossa, eu... em cima dos corpos mortos. Tá. Mais uma nota. Não sei o que eu estava esperando. Eu apenas não... estava com medo da guerra. Ok. Várias coisas nas trincheiras. Não sei se é real ou não é. Que Deus me ajude. Minha mãe falou para mim. Ela quase morreu quando criança. Tá, ele tá falando o que é real, né, ou não. Tem que achar uma chave, né. Agora é o seguinte, eu não sei se a chave estará por aqui ou não. Eu acho que não, cara.
Ah, gente, aqui eu acho que não vai ter nada. Então vou sair. Boneco macabro, né? Creepy, assustador. Ok. Caramba, mano, olha isso, velho. Tinha uma chave. Evacuação da enfermeira. Como é que eu pego? Peguei. Será que a chave é do lugar que eu precisava ir, mano? Tô ouvindo passo. E aqui tinha uma porta, né? Era aqui? Aqui, ó. Achei. Dá pra fechar a porta? Fecha aí. Aí tinha uma porta aqui trancada. Aí! Se esconde! Putz, mano, não lembro de se esconde. Tá, usei a chave. Caralho, ia morrer, mano. Colete. Siga o choro da liberdade. Ache 9. Use o assovio para achar. Passos, corra. Isso aqui é tipo um tutorial do que eu devo fazer, né? Vozes com mímica sem armas. Eu consegui o choro. Esse choro tá aqui, ó. Não, o choro tá pra cá. Eu tenho que correr. Aqui, ó, achei um já. Peguei um item. Eu tenho que correr, então. Então eu tenho que correr. Se eu ouvir passos. Choro por aqui.
Nossa, é ruim de achar o choro, hein? Oh! Opa, o choro tá chegando perto. Achei. Opa! Corre. Caralho. Passo. Corre. Ai! Carai. Peguei dois bonecos, são nove, né? Aqui eu me escondo. Só que tem um probleminha, eu não tô escutando choro mais. Mas tem alguém vindo aqui. Ai, corre! Corre, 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 corre. Ah, se eu apertar, eu acho o boneco. Corre. Você olha pra trás, nem fudendo. Ih, rapá. Me ajude, por favor, me tranquei aqui. Morri. Ai! Susto da porra. Sai, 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 sai. Celo, filho. Ah, arranquei o bagulho. Peguei um alicate. Mais um. Ai, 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 ai. Ah, mano, matou. Morri. 1886 e 917. Não sei se volta tudo. Não sei se tem save.
Vamos ver. Nossa, o jogo começa todo do zero, velho. Ah, mano, sacanagem. O jogo não salva, velho. Ah, não. Voltou daqui do boneco mesmo. Bom, galera, é o seguinte, eu tentei jogar aqui, mano, não consegui zerar, então vou ficando por aqui. Não sei se eu vou continuar, se pá não, o jogo é bem interessante, mas se o monstro te pega, mano, você morre do nada, sabe? Você não pode nem encostar nele. Então é uma mecânica de acostumar, né? É mais uma mecânica de você atrair ele com o barulho do ar, assovio e pra lá. Então achei difícil, mas o jogo é muito bom, tá? Só achei difícil. Tá, então por hoje é só, mas deu para vocês verem um pouco do game. Faz mais de um mês que eu não trago nada de console e joguei no Series S. É isso, até mais, até a próxima. Valeu.